ficou aqui também. Então, pessoal, a gente está agora 4 horas. Deixa eu ver aqui no meu relógio. Opa, o relógio tem 4 horas e 40 minutos que nós estamos saindo. Vamos pegar a estrada aqui e vamos com destino para Dourados. E o destino final, vocês já sabem que é lá em Rondônia, nos Pinheiros. E é isso aí, amigos. Estamos passando aqui agora pela praça linda e maravilhosa aqui de Verê, né, meu amor? É linda essa praça, meu Deus. A gente tá aqui gravando, né, já posteriormente, porque ficaria o som do ônibus, né, aquela coisa toda. Vocês já reclamaram que não conseguiam ouvir a gente. Então nós estamos continuando a adotar o mesmo método de quando viemos para cá. Gravar as imagens e depois tá falando aqui com vocês, né? Tá mostrando um pouquinho aí como que foi o nosso retorno, como que foi a nossa saída, né? Vocês viram aí, nossa saída de casa. E agora estamos passando aqui no centro de Verê. Estamos aqui saindo aqui da principal rua de Verê, né? Principal avenida. E essa avenida aqui é uma segunda principal. Mas continuamos na cidade, aqui saindo, né? Saindo da cidade. Em destino agora, a próxima cidade é a cidade de Dois Vizinhos. Estamos passando agora aqui por Dois Vizinhos. É a cidade que fica bem coladinho em Verê, na cidade de Verê. Essa cidade, assim, ela é bem maior do que Verê. A cidade de Verê, ela é bem pequenininha, somente 8 mil habitantes. Essa cidade aqui, ó, vocês podem ver lá no fundo, lá. Ela é bem grande, nós passamos por ela e vimos a diferença de uma cidade para outra. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva. Nós estamos retornando agora para nossa casa, né, meu amor? Estamos voltando aqui agora nesse momento, passando em Salto de Lontra. E se você puder se inscrever no nosso canal, poder aí falar de onde você está vendo esse vídeo, se inscreva da cidade que você está falando, que você está assistindo esse vídeo. Nós gostaríamos muito de saber da onde que o nosso vídeo, até onde os nossos vídeos estão chegando. Isso é muito importante para ajudar a gente. Aí eu coloquei agora esse novo formato também aí, filmando a estrada e filmando um pouquinho da gente, né? Que assim, às vezes a gente só fica só falando e vocês não veem a gente, ou só fica vendo a estrada, acaba ficando um pouco maçante o vídeo. Então assim, a gente está testando sempre coisas novas aqui para mostrar para vocês, coisas novas aqui para estar trazendo para o nosso canal, para que assim, que fique melhor, que vocês possam estar curtindo, possam estar gostando aqui do nosso conteúdo. Essa aí é, a gente está passando pela usina de Salto de Caxias. Já estamos aqui na estrada, na BR-163, aqui passando por Cascavel, na verdade. A gente vai passar por fora, nós não vamos entrar na cidade, nós vamos estar passando aqui por Cascavel,
passando por Toledo e também passando, logo logo aqui nós vamos estar passando lá em Marechal, onde ficamos bastante tempo lá morando em Marechal, fazendo as primeiras partes, as primeiras construções aqui do nosso querido Vanuzão. Aqui a gente está mostrando aqui mais um pouquinho aqui da estrada. Passamos aqui por Toledo. Esse vídeo a gente preferiu dar uma reduzida nele para não ficar muito grande, né? Não fica cansativo para vocês verem. Então eu dividi esse vídeo em duas partes. Essa aqui é a primeira parte. A gente já está quase terminando ele aqui. E já vamos fazer os agradecimentos a vocês que estão sempre acompanhando a gente, que está aí nos dando força, deixando comentário. Deixem mais comentário para a gente. Coloque aí o seu recadinho, fala de onde você está. Como eu falei antes, é muito importante para a gente. Isso ajuda com que o YouTube recomende mais os nossos vídeos. Okay? E vamos ficando por aqui daquele jeito que vocês já conhecem, pedindo para vocês verem o próximo vídeo, que vai ser a continuação e vai ter muito mais coisas, tá, pessoal? Eu com você. Você comigo. Vamos juntos!